close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Acordar, ver o que Deus vai preparar aí pra gente. Tubo aqui, ó. Tipo, nós aqui. Aí sim, hein? Suquinho aí, ó. Aí, ó. Vê se num garçom top chique aí, ó. Aqui, ó. Batendo um ranguinho aqui pra nós descansar um pouco. Ele só não ajuda com as comandinhas dele, que tudo ele dá uma comandinha pra pagar. E é osso, hein? Tá complicado o negócio. É a caneta azul, é o menino da caneta azul. É ele. Aí, ó, a canetinha dele já tá na mão, ó. Ó, ó. Deus olhe, menininho ruim, viu, de briga aqui. Comanda pra tudo quanto é lado, ó. Comanda pra nós, é comanda pro... aqui, ó. Tem que... haja dinheiro pra esse menino. Mais um dos nossos aí chegou aqui, ó. Secretário. Cadê o Copa 10? Cadê o Copa 10? Tá quebrado lá em Bertão. Vixe, aí é osso. Você tá doido. Aí, ó, nossa galerinha já tá se formando de novo. O ainda largou o chefinho pra trás ainda. Vixe, aí é osso, hein? Ó, eu quero que as entregues tenham as dele. Nosso grupinho já tá chegando aí de novo pra fazer aquela bagunça de novo, hein, gente? Você tá doido. A galerinha, vou fazer um cuscuz hoje, ó, a nossa cuscuzeira aí, ó. Aqui, ó. Fica melhor do que na cuscuzeira mesmo, hein? Fica bem macio o cuscuz aí, ó. Meu irmão já preparou a massa do cuscuz ali, fazer um café também. Vou mostrar pra vocês depois como que vai ficar. Tá doido aí, ó. Agora o cuscuz já tá aqui. Mano, velho, aí vai tampar. Já tem água na panela. E é cor de rosa também. E é cor de rosa, é. A tapuer. Pra combinar. É pra combinar. Aqui, ó. Um cafezinho. O que o Eric ali, ó. Só nas transações ali, ó. Opa! Uhul! Apitou o negócio! É a pior hora. Ele nem a preparou ainda. Olá, galerinha. Tô aqui, ó, no banheiro. Vou mostrar pra vocês aqui onde eu fico. O banheiro, ó, tudo limpinho, graças a Deus. É muito difícil você chegar no posto e pegar tudo limpinho. É rara, raridade, viu? E vou mostrar também hoje pra vocês aqui do banho. O banho, pra quem não sabe, aqui, ó. Você coloca a fichinha aqui, não é coloca, tem uns que coloca a fichinha, esse daqui, vou mostrar, peraí, aqui. Então esse daqui, ó, é com essa senha aqui, ó, você vai digitar toda a senha aqui, e aqui tá assim, liberado. Quando você digitar toda a senha, vai ficar aqui buscando o erro, que vai liberar o banho. Tem muitos postos por aí que você coloca a fichinha e já sai. Uma dica que eu dou, geralmente as meninas perguntam pra mim, muitas meninas perguntam que estão aí na primeira viagem com seus esposos ainda, que eles perguntam pra mim, é a dica que eu dou é, primeiro você entra, tira toda a roupa, depois se enrola na toalha e vem pra você colocar, porque a partir do momento que você colocou, já tá contando seus minutos aqui. Entendeu? É questão aí de 5 minutos, 6 minutos de banho. Tem posto que vai até 8 minutos.
Aí você entra, eles dão uns minutinhos para você se posicionar lá, e daí começa a sair a água. Então, ó, geralmente os banhos por aí, a maioria é gelado quando você não paga, mas tem os postos que você paga R$5 o banho, chega, tem posto que chega a cobrar R$10 por banho, mas é quentinho e tudo, entendeu? E já parei muitos postos que você não tem nem condição de entrar no banheiro, tem tanta sujeira. Isso é muito ruim. Graças a Deus aqui nesse posto, olha, tudo limpinho os banheiros, graças a Deus. E eu costumo parar sempre aqui, porque é melhor, né? Mas tem posto também que não cobra o banho. Mas muitas vezes o banho é gelado, é banho gelado, essas coisas assim, e o banheiro não é aquelas qualidades tanto. Então, porque não adianta você parar nesse, tem posto que você para, que não deixa nem caminhoneiro tomar banho. Tem uns postos mais chiques, que eu não vou citar os nomes, que até para você parar o caminhão lá é ruim. Eles enchem o saco para parar. Eles falam, ah, é só carro e ônibus, caminhão eles não aceitam. Já tem até um restaurante que a gente passa, eu vou ver a quilômetro que é. O dono não aceita caminhoneiro lá, entendeu? Mas é isso, mostrando aqui para vocês. E o banho aqui é assim, ó. É essa senha aqui, você coloca a senha, e daí libera o banho lá, entendeu? Mas é isso aí, galerinha. E eu vou mostrando um pouquinho pra vocês aí do que vai acontecer hoje. Vou tomar ali um café. Meu irmão fez aí um cuscuz aí. Eu vou tomar um café lá pra ver. Hoje, graças a Deus, já saiu 8 cargas aí. Então, mas é o 15º. Talvez o máximo hoje ou amanhã nós carrega pra ir embora pra casa. Tô aqui com meu amigo Jaime aqui, ó. Vou mostrar a cozinha dele. Coisinha, qual a coisinha? Da Ozelame, gente. Aí sim, hein? Aqui, ó. Olha, aí sim, hein? Isso aqui é cozinha. A praticidade. Ó, nossa. Não, volta. Volta tudo. Como que é? Olha isso. Como que é, Jair? Vai. Olha a praticidade. Ó. Aí sim, hein? Isso que é cozinha. Top demais, a cozinha é Ozelame aí, ó. E sim, hein? Tô travadinho, né? Tô bem travadinho. Ó, isso é que é cozinha, você tá doido. Olha, gente, é homem, tudo organizadinho, hein? Melhor que muitas mulheres por aí, hein? Você tá doido. Tá bagunçado ainda. Tá bagunçado. Aqui eu guardo o fogão. O fogão tá ali debaixo, mas eu guardo aqui. Aí eu coloco essas borrachas que é pra não arranhar. Ah, isso aí é bom. Aí top demais, a cozinha gelando aí, ó. Satisfeitíssimo com a cozinha. Aí, ó. Um abraço. Satisfeito com a cozinha gelando? Demais. Não tem melhor no Brasil. Aí sim, hein? Top demais essa cozinha. Gostei muito. Alô, pra galera. Você que tá aqui, ó, em Lusiane, aqui, ó. Na BR-040, quilômetro 10 aí. Tem aqui a loja de acessórios aqui nas 040, beleza? Do nosso amigo aqui, ó, anexo posto Machado. Tudo que você precisa aí pro seu caminhão, vou mostrar aqui um pouquinho do que ele tem aqui pra vocês. Tem muita coisa legal aqui, ó, pessoal. Nosso amigo aqui, ó, dono da loja. Procura ele aí que ele tem preços especiais aí pra vocês também. Aqui, ó, TV pro seu caminhão, tem tudo aqui, ó. Muita coisa legal aí pra vocês, ó. Então, enquanto você tá aqui parado aqui esperando carga, também dá pra você deixar seu caminhão aí qualificado, arrumar direitinho aí, ó. Tem bastante coisa aqui na loja. Você encontra de tudo aqui, ó. Também tem todo tipo aqui de... Aqui, ó. Todo tipo de lentes aqui, ó, pra você, seu caminhão. Capas de porcas também. Tem bastante coisa legal aqui. Vem aqui, procure aqui o... O Luiz aqui, ó, vou deixar o contato dele aqui, ó, é o 61 do WhatsApp, 981-65-5525. Procure ele aqui, ó, que ele vai ter os melhores preços aí pra vocês aí também. Enquanto você espera a carga que não sai a carga, tem aqui todo tipo de acessório pra você aqui na loja. E eles também fazem parte de instalação aí pra vocês também, com preços especiais. Parte elétrica também do caminhão. Instalação de PX, tudo, do
do Volvo, Scania, tudo quanto é tipo de caminhão. Tem todo tipo de peça aqui, ó. Todo tipo de lanterna aí pro seu caminhão também. Bastante coisa legal. Venha conhecer ele aqui, ó. Eu já me encontrei aqui nessa loja, né? Porque eu gosto pouco de peça, de acessório, né? Fala aí, né? É, gente, precisando, estamos aí à disposição aí, tá bom? Então, venha procurar ele aí, o Luiz aí, que ele vai dar uns preços legais aí pra vocês aí. Arrumar seu caminhão aí, ficar bem legal. Beleza, galerinha? Tamo junto sempre. Vou deixar aqui, ó, o WhatsApp dele aí, ó. Procurem ele aí, mandem a mensagem, tá bom? E venha ver aí os preços que ele tem aí, descontos especiais aí pra vocês. Pra você que acompanha o canal Duda Lima aí, ó, fala aqui que viu no canal da Duda Lima que ele dá um descontinho aí pra vocês, beleza? Olha lá, ó, descontão grande aí, ó, quem viu no meu canal lá, ó. Falou que assistiu, curtiu o canal lá, descontão aí. Beleza, galerinha? Falou!